Ok, pessoal, estamos aqui no velório do seu Manuel do Pinto. Manuel do Pinto, como era conhecido aqui em toda a região, excelente profissional, como desse grupo de novena, eles que agora na frente, agora, andaram em toda essa região, tocando novena. Manuel do Pinto, como é conhecido, faleceu aos 77 anos. Família, amigos, quero aqui dar o último adeus ao seu Manuel do Pinto, como era conhecido. A banda está aqui dando o último adeus.
em nome da família, eu agradeço a todos. Que desde as 2h25 da manhã, quando eu soube da notícia, né, Aldemir, que nosso irmão tinha falecido, todo mundo preparou, todo mundo se preocupou, né? E a preocupação mais é isso aqui. Obrigado, em nome da família, que Deus abençoe, felicidade, que saúde para a casa da turma. E a banda de Cristo, Ciclo Verde, não para por aqui. Obrigado por vocês ter passado muitos anos com eles, construiu o amigo e não para por aqui, continua. Viu? Estamos por aqui, continua, as festas de idade continuam, estamos por aqui. Conto conosco que vocês quiserem, viu? Que Deus abençoe e felicidade, viu? A vocês, viu, irmão? Deixo também a Rádio Tapera FM, a Liberdade FM, que deu cobertura, ao Plano, toda a família taperense, né? Irmãos de Olivença, de Palestina, todos os todo cantos, graças a Deus. Estão com uma organizadora externa agora, que era ele e ele, que inicia. Então, como organizador de Cristo Eterno, foi-se embora o nosso primeiro maestro, né? Está junto de Deus. Agora quem vai ficar como maestro é seu Joaquim. Joaquim Afonso. Joaquim Afonso. Que é o segundo maestro que tocava junto com ele. Graças a Deus, é Joaquim Afonso. Eu quero tocar ele em pé também.